Olá Brasil, olá meus amigos, minhas amigas, queridos e queridas, bom dia. Passando para avisar vocês que estou iniciando o trabalho agora, viu gente? Tava nos médicos hoje fazendo exames. Meu telefone de contato para você que quer fazer uma consulta comigo, da ponta da orelha sem você abrir a boca, tá bom? É 11 933 831962. 11 933 831962 ou 44 99151 1837, 44 99151 1837. Você vai poder falar comigo de qualquer lugar. A Gleice está por aqui. Ô Gleice, tudo bem contigo, menina? Atenção Brasil, acabei de chegar dos exames. Se você de qualquer lugar gostaria de fazer uma consulta comigo, pode ligar de qualquer lugar do Brasil por vídeo chamada. Meus atendimentos, eu vendo você, você me vendo. Vou falar do teu lado amoroso, financeiro, profissional. Eleuda Jardim da Maria da Silva Pinto. A Andresa Vanusa, tudo bem Andresa? Que Deus te abençoe onde você estiver. Bom dia Brasil, bom dia gente, sou Carlinhos Vidente, bom dia. Bom dia Brasil, bom dia. Você de qualquer lugar do Brasil, se gostaria de falar comigo, você pode estar fazendo sua consulta por vídeo chamada, tá? Eu vou estar comentando tudo sobre vida amorosa, financeira, profissional, negócio, tá? O telefone de contato é 11 933 831962, Carlinhos Vidente. Bom dia Daiane Sandrini, tudo bem menina? Elisandra Santana. Maria de Lourdes, querida, ô Maria, Ofélia Silva, tudo bem, Ofélia? Obrigado pelo coração. Bom dia, povo de Deus, sou Carlinhos Vidente, bom dia. Eu tenho 10 vagas hoje ainda, viu? Vocês podem estar ligando aí que tem 10 vagas ainda, aproveita para depois não reclamar. 10 vagas. Bom dia, povo de Deus, bom dia, família. É uma cesta básica no valor de R$150, viu, Elisandra? Mas também eu vou, com todo respeito, ó, é de cabeça para baixo, conto tudo, sem abrir a boca, vida amorosa, financeira, não precisa nem abrir a boca. Bom dia Brasil, bom dia meus amigos, telefone de contato, 11 933 83 1962, 11 933 83 1962, 11 933 83 1962. José Venâncio, ô Zé Venâncio, tá lá nos Estados Unidos, Zé Venâncio, meu querido, você é um homem novo, trem. E a pestana, tá coçando, Zé Venâncio, olha isso aqui em mim, aqui, eu não sei falar sobrancelha, eu sei falar pestana. Dá uma olhada aqui, Zé Venâncio, minha pestana tá ruim, menino do céu, você precisa cuidar, Zé Venâncio, o negócio tá feio aí, hein? Logo, logo o negócio tá mais pior do que você imagina, hein? Bom dia, Brasil, bom dia, meus queridos, minhas queridas, Carlinhos Vidente, bom dia. Bom dia, com apenas uma consulta, Zé, eu te ajudo a dar uma volta por cima nisso aí, viu? Eu te oriento. Leonor Camargo, tudo bem, Leonor? Zé Venâncio, vai chegando 100 anos, menino, mas sem esse negócio assim não funciona não, viu? Nada tá bom não. Daiane Sandrini, querida, ô Daiane. Jacó Paulo, ô Jacó, tudo bem contigo, gente? Vocês me fizeram lembrar agora da casa Pai Jacó, uma casa de produtos religiosos que tem em Londrina. Bom dia, povo de Deus, bom dia. Adriana Lira colocou aqui o telefone do Carlinhos Vidente, ó. Ela colocou o telefone dele aqui, ó, 11 933 83 1962. É isso mesmo. Obrigado, Adriana. A Alane Brito também está aqui, pioienta. E tem que ter previsão mesmo, viu, Grace? Tem que estar mesmo. Ela diz, estou preocupada com as previsões aqui no Rio Grande do Sul. Você sabe que eu sou pioneiro nas previsões daí, você sabe, né? Quem começou fazendo todas as previsões sou eu e tô alertando. Que a cuíca vai arrancar para vocês, está vindo aí coisa pesada. Assim que acabar essa onda de frio, a coisa vai ser muito mais seca que vocês imaginam, viu? Principalmente quem mora nessas regiões que já aconteceram, que vão estar muito pior do que antes.
Vai chegar em lugar onde não chegou a água até hoje, hein? Aí no Rio Grande do Sul. Vai chegar em lugares onde a água nunca chegou. Tô falando para vocês, é isso mesmo. A capital de vocês praticamente, dificilmente os lojistas vão continuar lá. Dificilmente, tá? Dificilmente os lojistas vão começar a continuar aí no Rio Grande do Sul. Dificilmente. Quem mora na capital. Quem é da capital aí, Porto Alegre. Renata Arminda. Ô, Renatona, tudo bem contigo, menina? Carlinhos, poderia me ajudar? Ajudar Anderson Soares Ribeiro. Ele é do dia 11/1 de 1977. Coisa meia pesada aí, viu, filho? Você tem que me ligar por vídeo, por aqui não dá pra falar, não. Bom dia Brasil, bom dia povo de Deus, sou Carlinhos Vidente, bom dia. Bom dia, gente, bom dia. Vocês estão compartilhando minhas lives então? Vocês estão curtindo pelo menos? É só curtir, né? Vamos curtir. Eu quero ver quem está curtindo aqui. Ó, as primeiras 10 pessoas que curtirem agora, eu já vou estar aqui de olho aqui agora, eu vou dar 10 consultas para vocês. Curte 50 pessoas que eu dou 50 consultas para vocês, quero ver. Carmelita Rodrigues, ô Carmelita, tudo bem, menina? Carmelita tá aqui, rapaz. Carmelita, vamos cuidar um pouco mais de você, mulher. Bom dia, Brasil, bom dia, gente. Celeste, ô Celeste Araújo, bom dia, Celeste. Lúcia Maria, tudo bem, Lúcia? Eu ajudo você a negociar isso, resolver esse problema rapidinho, viu, Iris? Iris, eu ajudo você a resolver isso também rapidinho, viu? Entre em contato comigo que eu te ajudo a resolver esse problema rapidinho. No telefone 11 933 83 1962. 11 933 83 1962. José Venâncio, tudo bem, Zé? Você não se cuida não, viu? Não tem necessidade, Zé. Você, onde você está aí, através de você, eu cuido de você aí, homem. Eu trabalho para meio mundo de gente nos Estados Unidos. Não tem necessidade de você vir. Ué, é só ir fazer uma consulta, larga a mão de ser munheca, mão de vaca. Então continue sofrendo aí, pioiento. A Marli da Silva disse que é uma consulta. Marli, ó, o telefone de contato é 11 933 83 1962. 11 933 83 1962. Liga lá no escritório e já marca seu horário, que eu estou atendendo até 4 horas hoje. A Elisângela Taniguchi, lá do Japão. Ô, Elisângela, tudo bem contigo, menino? Elisângela Taniguchi, é bonitona, japonesa, vai, tá bonitona, mas é carente de tudo. Ô, meu Deus do céu. Só sabe trabalhar. Cadê o carinho que é bom? Não vejo. Ô, meu Deus do céu. Ô, meu Deus do céu. Bom dia família, bom dia povo de Deus, sou Carlinhos Vidente, bom dia. Faça as perguntas de vocês que eu respondo. Faça as perguntas de vocês que eu respondo. Bom dia, Brasil, bom dia, meu povo, bom dia, meninas, meninos, queridas e queridos, sou Carlinhos Vidente, bom dia. Passando para avisar vocês que eu vou atender hoje até às 4 da tarde. Então, quem não fez e marcou seu horário, marca lá no telefone, 11 933 83 1962, 11 933 83 1962, e você vai poder fazer uma consulta comigo de qualquer lugar do Brasil por vídeo chamado. Vou comentar, não precisa abrir a boca de nada, eu vou virar você de fundo para cima. Silas Amorim, tudo bem, Silas? Nádia Maria, querida, tudo bem contigo? Vamos, gente, compartilha aí. Curte o Carlinhos Vidente aí, vamos curtir aí, curte aí.
Bom, um bom final de semana a todos. Passei para desejar a vocês um final de semana abençoado. Que Papai do Céu abençoe a todos. Fiquem com Deus, boa sorte.